Salve! Olha o videozão que vem por aí. Casarão. Se inscreve aí, já vai deixando o like. Tamo junto, rapaziada. Vamos entrar lá pra nós ver. Aí, rapaziada. Tamo aqui com o dono da fazenda. Tamanho. Mansinho? É. Nossa, que espetáculo de casa. Que casarão. Aqui tem tipo de um coretinho, né? Como é que É, chama isso mesmo? um quiosque. É um quiosque, né? É. Tem a partezinha de baixo, daqui a pouco a gente vai dar uma olhada lá também, rapaziada. Nossa, e é alto, hein? É. Cerca aí na frente. Não pode. Esse casarão tem 170 anos, né? É. 170 anos, rapaziada, aí. Nossa. Tem umas que nós filma que não tá assim não. Essa tá bem restaurada até. Olha os banquinhos. As luminárias. Nossa, isso que dá um charme na casa também. Olha o gatinho. Vai entrar lá? Pode. Nossa, dá licença. É isso, rapaziada. Ah, ali a foto dela? É. Um Nossa. quadro, né? É um Uma quadro, né? pintura. É. Ela era desse jeitinho aqui, Era. né? Sim, rapaziada, aí. Que top. Ah, ali um oratório, né? Uma capelinha. Que legal. Salona. Olha o cachorrinho. Nossa, e que tamanho de sala, velho. Nossa, aqui é os donos, ó. É. É Os só um donos. que veio desde o. Esse aqui é a televisãozinha, né, da Philco. É. Aí, essa é antiga também, rapaziada. Aí. Nossa, filmei uma ontem. Rapaz, depois eu mostro umas fotos dela pra você. Ah, É esse forro Albertina. é original da casa. É originalzão da casa. É, esse é. Aí. Que da hora os detalhes, tudo É. certinho, tudo bem detalhado. Ah. Ah, antigamente as coisas eram mais. Parece que tinha mais detalhes, né? Esse é da época também, esse daqui? Esse aí é antigo, mas não é tão. Agora, os únicos dois móveis que tem que são da época é esse aqui. Esse? É. Esse aqui Esse vem que do seria o Barão de quê? Alfenas. Esse aqui diz que eles usavam para assinar documento. Ah, sim. Colocava o papel aqui em cima. É. Solta a foto da casa. Claro. Tinha aquela espada ali, Ah, a era do espada, nem tinha visto. é da República, Brasão da República. Nossa senhora. Essa é chique, hein? E esse aqui também é o mais antigo, ó. Essa chapeleira. Ah, essa chapeleira aqui. É. Deixa eu ver. Eu passei aqui olhando pra lá e nem vi direito a chapeleira. Pra lá tem uns quartos, não Tem aqui sei se. a chave lá. Ah, a chave do. É a chave que vem tudo certo. Nossa! Tudo da época também. É. Era diferentona, né? Nossa! E a fazenda hoje tá em funcionamento, todo vapor, né? Tá. Aí tem saída também? E é alto, hein? É alto demais. Nossa. Pessoal, antes fazia os casarão bem altão Acho mesmo, que né? é. Nossa, isso daqui era as ferramentas antigamente ou não? É, isso aqui tava debaixo do porão lá. Eu não sei se é alguma argola. Isso aqui é uma argola, né? Que É um ficava. arco. Passado. É, com certeza. Nossa, que tamanho de quarto. É grandão também. O reloginho antigo também, né? Aquele lá. É. Agora essa parte de cá aqui é mais nova. Essa daqui? É mais nova. A gente fez mais ou menos o estilo, né? Só que é mais nova. Dá pra ver aqui.
Mas mesmo assim, são móveis rústicos, né? É. A visão que tem aqui, rapaziada, aí. Tamanho desse criança lá embaixo. Uma dessa tem que ter uns desses mesmo, né? Tem. Esse aqui é tudo de cristal? Né? Aí que chique. Bonito demais. Aqui é o parte do... Aqui é a cozinha. A cozinha também? Pode. Ah, aqui já é mais reformado também. É. Olha o fogãozão, a lenha. Aí, rapaziada, vocês que gostam de fogãozão... Ó, esse é grandão, hein? Nossa. A parte mais chama atenção nas caras que não é, velho. Olha o fogão, né? Chaminézona. Nossa senhora. Olha lá. Fazendona de café, né? É só café aqui. Tem leite também. Leite também? É. Ali é outra parte. Ali é uma lavanderia, né? É. Lavanderia mais nova um pouquinho. Vamos ver aqui, né? Aí, rapaziada. Que chique, hein? Bonito demais. Tem um cofre antigo ali. Um cofre? Dá pra ir dar uma olhada, rapaziada. Será que faltou algum cômodo? Porque é grande demais. Ah, esse. Nossa, que tamanho! É do que? De ferro, né? Ferro, de ferro, né? Só que ele não abre nem fecha mais. Véio. Nossa senhora. Ui, é pesado a porta? Nossa senhora. Você não sai daí. Nossa. Aí, rapaziada, nossa, nós nunca vimos um desse, não. De pertinho, sai em foto. Aí, que trancava. Tem até uma numeraçãozinha ali, ainda dá pra enxergar. Nossa, que top. Chique demais. Vai pra cá. Fiquei até perdido dentro desse casarão. A gente filmou um... Tava praticamente desse jeitinho, assim, só que era menor um pouco. Já era mais baixo. Ah, aqui tem outro quarto também. Esse cachorrinho vai explorando junto com nós. Aqui parece que é esse negócio de pendurar de antigo também, né? Legal. Janelona pequenininha, né? A porta, então, deve ter uns 3 metros de altura, rapaziada. É isso. Ah, e é outro cômodo. Aqui, ó. Aqui é onde sobe lá no coisa. E a casa é de... Ah, sei. Por fora, meu pai trocou, já pôs tijolo. Sei. Mas as paredes de dentro é tudo pau a pique ainda. Tudo pau a pique ainda? Tudo pau a pique ainda, que é o pau a pique ali. Essa escada sobe lá em cima, mano. Olha o pau a pique lá. Aqui colocou tijolo, tá vendo? Ah, é verdade, é mesmo. Essas paredes aí, de rapaziada. Dentro é pau a pique. Nossa. E a madeira lá em cima, a principal, é tudo. É tudo original ainda. Nossa senhora. É alta. Nossa, essa é alta. A gente filmou um... Eu fui sozinho filmar. Aí não consegui ficar nem dentro do casarão direito. Foi uma escuridão e... Ah. Entrei lá dentro, deu um estralo. Tive que sair correndo, mas um estralo, um estouro bem forte mesmo. Aí... Depois voltou eu e meu padrinho. Essa lona, né? Já filmou. Mais um quartinho. Olha os móveis antigos, que é o charme, né? Os detalhinhos. Ali como é que era, bem detalhado, cada partezinha dos móveis. Dá um 360 aqui. Nossa, essa é a da época também ou não? Só. É. Nossa. É, não tão da época, né? Na época não tinha iluminação aqui na casa, né? Ah, sim. Essa casa não tinha iluminação. Mas na época era mais difícil, né? Porque a iluminação era por gás, né? Você vê essas coisas aqui, ó. A iluminação era por gás, ó. Ah, por aí? É, era gás. Nossa, e como é que funcionava isso? Não sei como é que vinha o gás aí. Era tudo por gás. Aí conectava alguma coisa ali. Era um lampiãozinho a gás. Ah, sei. Nossa. Bem interessante.
E é alta, hein? A vista? Não. Nossa! Tudo que é esse pezão de café tá fazendo? Não, não. Tá fazendo mais pra cima. Pra baixo. Ah, mais pra cima? É. Que chique. Aí, rapaziada. Ah, uns casarão desses tem que preservar pra história, né? Não pode deixar acabar. A gente foi no... Esse que eu tava falando pra você. Foi o meu padrinho. É o casamento todo de pau a pique também. Só que já tá caindo aos pedaços já. É, se não cuidar, acaba. E vai acabando, né? E dá muito trabalho e não é fácil, não. Pra manter uma casa dessa dá um... É. Deve dar um trabalhão mesmo. Lá, essa que nós filmou, ela tava em inventário, se não me engano. Aí não tiveram dinheiro pra fazer o inventário dela. Aí abandonaram, sabe? Aí o pessoal pega e faz plantação em volta da casa. E deixa a casa ali por uns meses. Depois vem, derruba a casa e faz plantação na... Nossa, essas luminárias. Que chique. Aqui era tipo, antigamente devia ser o quê nessa parte? Aqui era uma garagem. Ah, é uma garagem? Aí, rapaziada, dá um 360 aqui dentro também. Sinona. Os murão de pedra. Ah, ele tem um carro de boi ali, né? É carro de boi que ele vê? Não é, né? É. É a grandão também, rapaziada. Carrão de boi. Tem um jacarezão aí em cima lá. Esses muros de pedra, tudo não tem cimento entre essas pedras, não é só. Esses muros de pedra, né? É. É tudo feito todos os cravos. Nossa. Ei, não tem nada que cola elas, é elas mesmo que se sustentam ali. Uma em cima da outra. A gente vai tentando arrumar um pedacinho, passa onde vê que tá ficando. Aí. Nossa. Já compensa seu like aí. Depois eu passo o link do vídeo pro senhor, depois que editar e tudo mais, postar. Não, mas tem uma igrejinha também. Tem uma igrejinha da fazenda? Vamos dar uma olhada na igrejinha. Tudo bom? Ah, aquela igrejinha ali em cima? É. Vamos lá dar uma olhada, rapaziada. Olha aí, olha que coisa linda. Que chique, hein? Aqui o fazendão tá em funcionamento ainda, rapaziada. Tem de café, de leite. Eu vi o vídeo de um canal que passou por aqui. Só que ele não entrou, ele só passou na frente. Eu acho que ele só passou na frente, só, né? Eu não tava aqui. Igrejinha. Eu vi uma outra igrejinha perto daquela das ruínas da outra fazenda lá. Ela... Ah, tem uma igrejinha até maior lá, mas tá abandonada. Tá abandonada também? Eles construíram uma igreja do outro lado lá. Os eucalipto, grandão. Tem o caminho certinho aqui. Que chique. E a igrejinha. Aí, rapaziada. A igrejinha é da mesma época, será, do casarão? É mais nova. É mais nova? É mais nova, só que é mais antiga, bem antiga também. Que legal, hein? Todo fazendo praticamente tinha antes, né? Essa igrejinha. Quiser abrir a porta aí. Tá aberta? Ah, tá. Verdade. Segurar com a cabeça em cima, né? Que a porta é... É baixinho? É baixinho. Nossa. Nossa, aí tem que tomar cuidado. E esses detalhes aqui na azulejo. Que chique. Nossa, muito bonito.
Bem bonito mesmo. Nossa senhora, deixa eu fechar aqui. Aí. Aí, rapaziada, aí. Vou aparecer aqui, né? Vou dar um close no casarão. Que chique, hein? Acho que agora já encerrou a parte ali da casa, né? As coisas que tem pra mostrar. Mas aí o casarão com 170 anos, rapaziada. E tá bem preservado. Esse tá bonito, viu? Chique demais. Tanta gente que acaba esquecendo. Manda mensagem pra uma, manda mensagem pra outra. Eu vou dar um chego ali na frente do casarão, mas volto com o vídeo que vocês pra finalizar o videozão. Aí galera, descendo da igrejinha. Eu acabei me esquecendo das outras partes da casa que tinha. Agora nós vamos lá filmar. O brinquedinho dele. A base dela é toda de pedra, ou... É. Nossa. A gente fez um reforço que, agora aí. Sei que tamanho de pedra. Aqui é o porãozinho, ó. Precisa dar uma lanterninha. É. Eu fiz uma lanterninha que eu falei, aí se tem uma parte mais escura. Aqui é mais baixinho, né? Um pouquinho. Mas é grande também, rapaziada. Aí. Você vê, essas madeiras tudo original, ó. Tudo originalzão, né? Tudo madeirão, hein? E a base é de pedra. Ah, é a base de pedra, rapaziada, da casa inteira. Tudo feito pelo... É. Aqui era o barão do que mesmo? Barão de Alfenas. Barão de Alfenas. Filho dele. Ele que fez essa casa. E é grandão, hein, rapaziada. Vai até lá no fundão. Vira pra cá. Tem até uma panelinha antiga ali também, ó. Tem uns amiguinhos aqui dentro. Aqui. Tem. Uns morceguinhos. Isso aqui parece dormente de trem, né? Que? É que é essa madeirona? Ah, essa aí é a madeira que sobrou, é que faz da casa aí. Que... É que vai sobrando? É, aqui já tinha aí. Nossa. Aí agora nós finalizamos, né? É, eu não sei que você queira subir lá pra filmar pro madeiramento por cima. No madeiramento? É, na escada lá. O acesso lá é bom também, você que sabe. Bom, vamos lá pra nós dar uma olhada. A galera vai ficar curiosa. Aí galera. Vamos lá. A escadona é de ferro também, né? É, essa escada de ferro é uma escada de madeira que tinha, trocou, tá muito ruim. E é alta, hein? Esse madeiramento por cima é tudo original. Tudo original, então. Essa madeira perto do telhado. E a madeira daqui da fazenda mesmo? Ah, madeira é muito antiga, né? Deve ser daqui de um, né? É, rapaziada. E é grande também. Um 360 também. Aí. Já vamos descer lá. Aí galera, finalizamos agora nós finalizamos o vídeo, mostramos tudo pra vocês. Olha o gatinho. Olha o tamanho da porta, o tamanho dessa porta aqui deve ter uns 3 metros. É mais. Mais de 3 metros? 3,5. Nossa! A maior porta que nós já viu nas filmagens, rapaziada. Janelona. A chave. Aí. Nossa, é bem diferente. E funciona tudo certinho, tranca tudo funciona certinho. Certinho. Aí. Essas mangueiras são mais antigas que a casa. Ah, essas mangueiras? É. Nossa. Da área, da janela, dá pra ver. Ah, esse daqui lembra bastante a época também. É antigão esse, né? Sofá. Sofazão. Nossa, que mangueirona. Tem 28 mangueiras por tudo aí. Nossa, esse daqui é grande, hein? É. Nossa senhora. É tudo mangueira.
Na filmagem acho que não dá pra perceber, rapaziada, o tamanho, mas ela é imensa ali, a parte do tronco dela. A altura também. Nossa, que legal. 28 mangueiras. 28 mangueiras. E quando é a época de manga, então? Nossa senhora.